Dessa faca, existem apenas 12. Rapaziada, tudo bom? Começa esse vídeo aqui fazendo o quê? Enviando skins para os vencedores do sorteio. Então, ó, acabei de enviar a AWP Falha de Contenção. Era de um sorteio bem antigo, inclusive. Eu já vou confirmar aqui no celular ar vivo. Enquanto carrega isso aqui, mostrar pra vocês, mano, que todos os sorteios do canal são organizados, tá ligado? Aqui não tem bagunça. Quero ver qualquer youtuber de CS mostrar todos os vencedores de sorteios, enviando a skin, toda a organização por trás. Mano, não tô acusando ninguém, só tô provando o meu. Então, ó. Enviado, até apertar um F5 aqui, ó, safe. E hoje também eu estarei enviando aquelas duas navadias, acho que vocês lembram, não sei. E pra quem vai perguntar das skins do último vídeo, skins de graça, foda-se, que foram acho que 5 facas, não sei. Pra quem utilizasse o cupom DOG31 ou DOG32 e também fizesse algumas outras coisas, enfim. As skins desse vídeo, como vocês podem ver, liberam apenas no dia 8, então wait, clã. Hoje eu tô aqui pra enviar essas navadias que liberaram, né, então deixa eu enviar aqui. Tem a Nomad também, tinha esquecido, já vou enviar agora. Confirmar no celular aqui a troca. Mano, o aplicativo da Valve é uma merda, mano. Que isso? Eu fico clicando mil vezes aqui no enviar proposta e... Ah, já tinha enviado, na real. Porra! Enviar aqui a skin do Thierry. O Thierry que utilizou o cupom DOG31 ou DOG32 ou... Não sei, ele utilizou um dos meus cupons e por isso vai estar ganhando a Nomad. E seguinte, rapaziada, hoje eu vou fazer diferente. Pra quem depositar ou pra quem já depositou com o cupom DOG31 ou DOG32, eu vou sortear R$150 em skins. Eu vou sortear 100, vai ser 150. E, mano, não só irei sortear os R$100 em skins, como também essa AK-47 não Revolution, que é muito cara. Tenho certeza que é mais de R$100. Então, utilizando o cupom DOG31 ou DOG32, você tem aí possibilidade de ganhar ou essa K ou R$100 em skins da sua preferência. E o cartão da câmera tá cheio, por isso que minha câmera sumiu. Então, mano, utilizou o meu cupom, independente de quanto você depositou, tira uma print e manda pra mim lá no Instagram, fechou? Estaria escolhendo uma pessoa aleatória. E a pessoa escolhida, simplesmente eu vou chegar e falar: qual skin você quer de até R$150? Ou quais skins? A pessoa pode escolher, tipo, 3 de 50 cada, enfim. Utilize o cupom, importante. E vamos também pegar mais uma skin, porque eu quero colocar mais uma. Eu quero colocar mais uma skin aí pra vocês. Quero sortear mais. Quanto mais, melhor. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo abrindo caixas, ganhando skins, dando skins. Ufa! E, mano, $700. Deixa eu dar uma olhada aqui no drop da rapaziada. O cara conseguiu uma Talon Stained. Não sei se ela paga na caixa que ele tentou, mas vamos tentar. $159. Não sei. Às vezes dá bom. Às vezes dá bom, mano. Às vezes dá bom, parceiro. Eu tô falando, confia. Já que eu... Vou abrir mais uma, não tem nem como. Já consegui aqui um dos melhores drops possíveis da caixa. Em compensação, logo em sequência, né, veio aquela. Mas de boa, vou abrir mais uma vez. E só mais uma vez, porque de 700 já estamos em 223, né? Aí trollou. Passa, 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 passa. Aí trollou mesmo. Vou abrir a caixa aqui, o Pato Donald. Sai, mano, tem um Pato Donald de múmia ali, mó feião. Vou abrir essa caixa e o item que eu pegar aqui, colocarei num contrato junto com aquelas duas faquinhas. No caso, o M4A1S Decimator. Agora a gente coloca essas três facas num contrato, deixa só ursos, que, mano, tá OP demais. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida? Aí eu me ferrei, né, mano? Aí trollou. Vamos abrir uma caixa de faca, então. Uma knife comum. Padrão. Só pra ver no que dá. Putz, mano. Não sei, acho que não paga. Pagou, caraca. Uma navadia pra pagar. Tem que ser uma Marble Fade, porque, meu Deus. Vou abrir uma Team Spirit. Uma caixinha um pouco mais barata. Tô a fim de fazer contratos hoje, mano. O bagulho hoje ficará ali na base dos contratos. Veio uma WP Phobos, que eu particularmente não gosto. Vou colocar no contrato aqui tudo isso. $173. Ah. Por enquanto não tô tão bem assim não, tá ligado? Eu consegui aquela Ursus Tiger, que foi um drop do caramba, mas depois não veio nada de muito bom. Então, tá, Butterfly de 200. Vamos fazer o seguinte. Eu tenho $73, eu vou abrir uma Magic. Vou fazer um contrato com aquelas duas facas, tô nem aí. Foda-se. Aí, ó. Vamos fazer esse contrato. Contrato de 585. Não é 700, eu quero mais de 700.
500, mano. Aí trollou, hein? Aí trollou pra caramba, velho. Pô, eu quero mais de 700, mano. Menos de 700 não vai dar. Nice, nice. Pô, se viesse aquela M9 Marble Fade, seria uma delícia. Mas eu já vou segurar essa Karambit. Essa Karambit eu já vou manter aqui porque, né, são quase 500 dólares. Mano, em busca do lucro. Tamo em busca do lucro. Ah, mano. O pessoal fala, cachorro, mas tipo, 700 dólares. Mesmo que você consiga 800 dólares em skins, 800 dólares em skins, na hora de vender não dá 700 dólares. Mas quando você não deposita 700 dólares. Você deposita a quantia, aí com o cupom DOG31 ou DOG32 você ganha uma porcentagem, né, de 25%, que é coisa pra caramba. Então essa porcentagem acaba sendo mais vantajosa ainda. 4 Elon Musk. Elon Musk dá pra dar uma salvada, mano. Se pá, vem algum bagulho louco aí. Só Asimov? Só Asimov. Team Spirit, irmão. 5 vezes no modo rápido. Uou! Eita! Mano, tudo bem. É uma Gut, Gama Doppler. Mas... A caixa custa 9 dólares. Eu consigo uma faquinha por 9 dólares. Aí, irmão. Coisas raras. Vamos lá. Dá pra abrir mais uma. Mano, não sei. Por mais que seja uma Gut, não sei se vale a pena colocar ela num contrato. Vem, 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 vem. Fica, fica. Não vai ficar. Mas tá safe, tá ok. Pagou. Dólares, vou abrir essa caixa aqui no modo rápido, mano. Beleza, tamo safe. 41 dólares. 43. É, bom, não foi, também não foi ruim. Minha própria caixa, mano, não tô com muita sorte nela, não é de hoje, tá ligado? Pra mandar real, não sou tão fã da minha caixa assim. Não aconselho a ficar brincando muito com ela, não. Não sou tão fã, tenho que ser sincero. Ah, eu não queria, mas eu vou ter que botar aquela Gut no contrato, mano. Ou eu vendo ela pra abrir uma caixa de faca, né? Acho que eu vou fazer isso, vou vender pra abrir uma caixa de faca. Vai, New Knife. Putz, não tenho grana pra abrir a New Knife, não creio. Vamos dar de faca mesmo, é o destino. Não tenho a grana porque tem que ser essa caixa, tá ligado? Então vamos em busca do lucro. Mano, mano, mano. Ah, mano. Vou vender essa K também. No total eu tenho 704. Ah, mano, tipo, é lucro de 4 dólares. Vamos pegar algo melhor, velho. Mano, eu preciso desse lucro. Faz tempo que eu não abro umas caixinhas aqui no CSGOnet pra vocês e, tipo, eu voltar com uma estileto, mano, é sacanagem. Mano, mais uma carambitizinha Doppler. Eu quero lucrar, velho. Não tô pedindo muita coisa, mano. Ué? Caraca! Mano, por que isso aqui é tão caro? Mano, isso aqui é... Caraca, isso aqui foi caro, hein? Não sabia, mano. Poxa, deve ser Factory New. Vou abrir uma Elon Musk, mano, pra tentar mais um lucro, mas aquilo foi louco, hein? Aí, ó, aí, ó. Aí o site tá me trolando, né? Tá me instigando. Deixa entre duas facas. Modo rápido. Que merda. Vou fazer esse contratinho aqui, só de zoas. 6 dólares. Mano, vou fazer o seguinte, vou retirar aqui essa Karambit, né? Tipo, ideal aqui é que tem um float bom, um corner legal e phase 2 ou phase 4, mano. Phase 2 ou phase 4 de preferência. Tá, não tenho ela disponível. Os caras estão oferecendo uma baioneta ultraviolet de 400 dólares, mano. Como assim? E tem a M9 também. Cara, eu vou pegar essa baioneta só pra ver por que ela tá nesse valor. Mano, vontade de vender essa outra aqui, velho. Vou vender, foda-se. Eu vou vender isso aqui também. 3 Magics. Guardei 91 dólares ali. Não sei pra quê, mas eu guardei. Me ferrei, mano. Nossa, me ferrei muito. Magic, honrado rápido. Ui. Putz, não deveria ter vendido aquela faca, ó. 219. Putz, mano. 10 Elon Musk. E, velho, eu vou pegar tudo e colocar em contrato. Eu tô extremamente arrependido de ter vendido aquela... Aquela baioneta. Total 114. Vixe Maria, bora. Mano, bora. Vixe. Tá, caraca. Vendo tudo ou faço contrato? Contrato, né, pai? Mano, vai tomar no... Por isso que eu falo, mano, não vendo lucro, tá ligado? Eu não queria aquela baioneta, mas era meu lucro. Eu não deveria ter vendido. Aí, ó, olha a merda que vem agora. Meu Deus do céu. Putz.
Calma aí, rapaziada. Eu acho que deu bom. Eu pensei que viria um bagulho ferrado. Star Trek veio uma nova de fábrica. Eu vou dar uma inspecionada. Caraca, é nova de fábrica mesmo, mano. Poxa vida. Mano, isso vale mais que $400, tenho certeza. Mano, eu vou aceitar. Porque, tipo, essa faca aqui, eu acabei de verificar. Eu vou mostrar aqui pra vocês pra ninguém duvidar, mano. Essa faca aqui, no mundo todo, existem apenas 24. E a minha, essa que eu acabei de pegar, não é duplicada, irmão. Tá louco. Mano, juro. Eu tô desacreditado que veio o Factory New, mano. Ultraviolet. Tipo assim, Ultraviolet faz parte do mesmo grupo da Crimson Web, da Night Strip, tá ligado? É um tipo de faca que em Factory New é muito raro. Existem poucas no mundo. Muitas duplicadas. Bem como, em Factory New e Star Trek também são muito raras. Porém, aí já é, tá ligado? Já é $5,000 pra cima. De qualquer forma, mano, tô bem contente e bem surpreso. Não imaginava que seria possível até pela raridade, tá ligado? E mais uma de faca, mano. Eu quero uma faca, tipo, mais top do que a baleta. Deveria estar fazendo isso? Óbvio que não. Mas foda-se. Eu sou um cachorro burro, né? A gente tenta. Aí, ó. Resultado. Isso. Não. Duas Magic, será que dá? Dá pra abrir duas Magic, mano. Foda-se. Duas Magic. Pagou, cara. Nossa, Icaro... Como? Mano, a Icaro Steel tá $113, não é possível. Tá louco. Deixa eu ver. Esse daqui não foi tão bom. Mano, $113. Deixa eu retirar isso daqui só pra ver. Vou retirar isso daqui também pra vocês. E esse daqui também. Vou retirar tudo. Hoje não tivemos muito lucro. Na real, hoje não lucramos. Por quê? Porque eu vendi meu lucro, né? A gente chegou no lucro, ao invés de eu retirar, eu vendi. E, mano, aí vai aquela minha call de sempre que vocês acham que, tá ligado? Eu falo da boca pra fora, mas não é. Você ganha um item que te dá lucro, que é mais caro do que o valor que você depositou, retira. Ah, mas eu não gosto dessa skin, tipo, eu não vou estar feliz com ela. Mano, de boa, segura uma semana no seu inventário, depois de uma semana, troca, tá ligado? Vende, compra outra do mesmo preço que você goste mais. Mas o lucro não serve pra brincar, fechou? O lucro é pra garantir. Então, você quer do cachorro. Rapaziada, tô aqui dentro do jogo pra falar um pouco sobre essa faca, né? Passar algumas informações importantes. Uma aulinha aí do cachorro sobre skins. Enfim, vamos lá. Como eu disse, essa faca aqui ela é uma faca rara. Droparam apenas 24 no mundo. Mas por que ela não é tão cara como uma caramba, de Crimson Web, Factory New e tudo mais. Sendo que ela faz parte do mesmo grupo, né? Daquelas facas que dropam poucas em Factory New, menos ainda em Factory New Star Trek. Bem, primeiro, mesmo ela sendo Factory New, ela apresenta muito desgaste, né? Então essa aqui é 0.064, a com o melhor float do mundo é 0.060. Então, tipo assim, essa faca aqui apresenta muito desgaste. Bem como a Crimson Web, bem como a Knight. Acontece que a baioneta em si, ela é uma faca branca. Então a baioneta sem skin nenhuma, a baioneta vanilla é uma skin branca. Eu tenho aqui pra mostrar pra vocês, ó. Essa é uma baioneta sem skin nenhuma. Já que a Ultraviolet é uma skin preta, os desgastes ficam muito evidentes, tá ligado? E mano, é isso. O desgaste fica realmente muito mais evidente. Se fosse uma Karambit, Ultraviolet, por exemplo, até uma M9, seria muito mais cara, tá ligado? Por esses modelos já seriam mais caros e também por ser mais valorizada. Não é uma skin tão fácil assim de trocar, exatamente porque o cara pode pegar uma Minimal Wear ou uma Field Tested com float bom, que não será tão diferente dessa, mas será muito mais barata. Enfim, não sei, mano. Eu gosto dessa faca porque, tipo, ela combina muito com a baioneta, tá ligado? O cabo dela é roxo, combina demais com a luva Pandora. Então, mano, eu gosto, mas é aquilo. É possível que eu a envolva aí numa troca por algum outro item futuramente. Eu não sei. O que vocês acharam? Não deixe de utilizar o cupom DOG31 ou o cupom DOG32 e mandar pra mim lá no Instagram, provando que você utilizou outros dois cupons para participar aí do sorteio de 100 skins. Lembrando que todos os vídeos têm sorteio, todos os vídeos de CSGO.net têm sorteio. É isso aí, rapaziada. Aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, nesses dois horários, para não perder nenhum vídeo. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado para quem chegou até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou! Trying not to hold me down, feel alive when I'm in this town.